Loja Nova Era Games, o lugar certo para você que está pensando em garantir o seu console ou jogo em mídia digital pelo menor preço. Acesse já o primeiro link na descrição. E fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel e vamos comigo para mais um vídeo, galera. E no vídeo de hoje eu vou estar mostrando para todos vocês todas as faces que chegaram junto à DLC 3.0. Sim, eu falei para vocês que faria esse vídeo deu muito trabalho para ser produzido, então já conto com o like de todos vocês. Eu vou me despedindo por aqui, galera, eu vou deixar vocês com o resto do vídeo conferindo todas as 60 faces que chegaram junto a essa atualização. Então deixa o seu like aqui e também se inscreve no canal desde já para você ficar por dentro de tudo que chegará na próxima atualização também. E quem sabe amanhã, com sorte, eu consigo trazer um vídeo analisando tudo que mudou da jogabilidade com essa atualização. Então também se inscreve no canal, cara, pra não perder, e ativa o sininho. Agora eu vou tirar vocês com todas as faces completas, então já fica ligado até o final do vídeo. Pra vocês que ainda não sabem todas as faces que chegaram, fica de olho que eu mostro todas elas pra vocês. E bora lá! Oh, you got a secret.
time to untangle this, to embrace your mess. And what are you saying?